e no pensamento de expandir a língua espanhola em toda a nossa escola. E isso aconteceu porque nossos vendedores, eles estão falando 100% espanhol. Então isso é uma conclusão muito boa. A iniciativa foi aprovada pela direção da instituição estadual. Eles idealizaram, trouxeram para a gestão acatou, aprovou, né? É um momento assim de descontração, é um momento também de parceria com outros órgãos. Comemos de una fruta prohibida, nos encanta y lo sabemos. Yo no necesito ningún otro Don Juan que me abra la puerta cuando llego al restaurante. En San Valentín no necesito más flores. Tu calladito, pedita, tú me humores. Lo nuestro es ilegal y no te voy a negar que yo pago la comida por besarte. Sé que a ti te pasa igual y no me puedes negar que ya comete la Vencer Sol, na velocidade da fibra. Os melhores planos para a família toda estar sempre conectada. Solnet, a internet ultra turbinada com a economia que sua vida merece.